aí, menino? Vocês viram que já comecei gravando um vídeo aí, marcando a compra. Aí eu consegui filmar ali a borboleta ali no nosso jardim. Agora, gente, cuide do jardim porque as borboletas vêm. Eu filmei também, né? Linda a borboleta. O jardim todo florido. Aí, a gente tá indo lá comprar as coisas. Gente, literalmente, mês passado, vocês viram, não teve vídeo de comprinha, porque a gente só foi. Precisava fazer receita, eu ia lá e comprava. Fazer receita, lá e comprava. Então, literalmente, acabou tudo, tá? Né, mozinho? O mozinho hoje usou o restinho do pote de café. Por quê? Eu até falei pra Mia. A Mia também falou assim, ah, Débora, eu também não fiz vídeo de... Eu não fiz compra, né? Tipo assim, compra o grosso, né? Essas coisas assim, porque tinha. E eu também tinha em casa. Então, tá literalmente pegando as coisas pra vídeo. Só que agora a gente vai ter que literalmente comprar tudo. Arroz, feijão, óleo, vinagre, café, tudo. A gente tá indo lá no açaí, porque lá tem aquele... Até o sabão que eu comprei. Vocês lembram de um vlog que eu comprei no Atacadão? Eu comprei aquele Omo grandão, lembra? Então, tanto assim ainda, mas eu já quero repor. Como eu já vou estar indo lá, já aproveita, né? É isso, eu vou filmar um pouquinho pra vocês lá. Vocês vão vendo o preço. Eu já vou mostrando lá os preços lá pra vocês verem, tá bom? Então, bora. Gente, a gente abasteceu ali, agora a gente tá indo. Uma coisa que eu esqueci de falar, vou pegar também alguma coisa pra fazer na Sexta-feira Santa. E na Páscoa, sei lá o que eu vou fazer na Páscoa, não tenho nem noção. O que eu vou fazer de almoço de Páscoa? E pegar o peixinho. Olha o carro. Aqui eu tenho que ficar olhando pra lá e pra cá, né, mozinho? É que nem ele. O povo aqui é muito engraçado, gente. Insiste, ó. Aí eu vou ver se eu pego alguma coisa pra gente de Sexta-feira Santa e na Páscoa, pra gente fazer um almoço bem gostoso. Eu vi, né, pelo folheto lá do açaí, peixe, a tilápia, né, que é o que eu gosto. Muita gente pergunta, gente, tilápia não tem espinha. O filé, né? O filé não tem, tá? O filé. Né, postas de tilápia, que nem eu comprei também, tem aquela parte da espinha, né? Postas. Mas o filézinho é só o filé, não tem espinha, tá? Pra quem tem criança, pode pegar de boa que não tem espinho, tá bom? Aí eu vi que tava na promoção, vamos ver na hora que chega lá. Vambora. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pulls us from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. Running wild. Gente, a gente vai parar ali pra comer alguma coisa. E antes de ir no mercado, é o que eu sempre falo, antes de ir no mercado, como antes. Como lá em casa, a gente, eu peguei pão outro dia, mas a gente comeu de manhã, né, mozinho? Aí depois o mozinho saiu pra resolver as coisas, isso aqui agora. Acho que é, tem que só ter só ali na frente. A gente vai entrar ali pra comer. Nadar, e frente. Aí depois eu volto aqui no carro. Adorei filmar comendo, gente, né, mozinho? Porque a gente tem que demorar também, porque senão depois começa a ficar assim, ó. Mas adivinha onde a gente vai? Quer que eu mostre depois um pouquinho? Ah, acho que eu vou mostrar, mas quando eu estiver ali sentada com o negócio na frente. Que nós vamos comer, Mac. Isso aqui é uma tortinha, é de banana, que eu peguei pro mozinho experimentar. Ele nunca comeu essa tortinha. Eu peguei ketchup, mostarda pra mim, pra ele, ketchup, suco. Deixa eu mostrar o lanche. Aí, ó, gente, brabo bacon, salado, batatinha. Eu coloco aqui nessa parte da caixinha. Delícia esse daqui, né, mozinho? Minha mãe também, quando veio aqui, adorou. A gente vai comer. Se eu fizer as graças com a batata, não é ele.
Minha música. Aqui, aqui, ó. Não, ele vai fazer a gracinha dele. Gente, é assim. Tem jeito não. Tem jeito. Vamos comer, né? Comer pra gente bota lá dentro do açaí. As tortinhas, gente, eu peguei de banana. Gostinho de canela. É bem recheado, ó. É crocante. Eu falei que era crocante quantas vezes, moça? Quantas vezes eu falei que era crocante? Olha que moça embaixo, vocês gostam, gente. Eu peguei de banana. Pastel de banana. Bom. Canela. Banana com canela. Tô com a minha piracicaba, era mais docinho. Minha piracicaba, a primeira vez, era mais docinho. Esse eu não tô tão doce. Mega crocante em cima, ó. Não, maçã e banana. Comeria de novo? Hã? Você compraria de novo? É bom, mas não compraria de novo? Não é torta de banana e maçã, é torta de banana, mozinha. Torta de banana, maçã ou banana. Torta de maçã e banana. Ou banana. Eu pedi a de banana, que não tá com muito gosto de banana, mas enfim. Tá bem suave, né? Eu gosto, meu amorzinho. Não comprei de novo, não. Você não compraria de novo? Não? Então você não gostou. Amorzinho, explica aqui. Você não gostou? Hein? Você não gostou? É, gostosinha. Muita canela. Ah, muita canela, isso mesmo. Não é bom, né? Mas não. Ele não gostou porque tá puxado, tá bem puxado de canela mesmo, gente. Canela. Agora a gente vai pro mercado. A canela não tava boa, não. Tá sobrando canela. Oi, gente, eu falei pro mozinho, ele foi levar o papel ali pra sair. É, o suco, tomando suco de uva que eu tava tomando ele também. Agora comendo esse pastelzinho doce de banana com canela, parece vinho quente. Ele falou que ele não sabe porque ele não toma, né? Não tomou vinho quente. Ele não gosta. Mas eu já, né? Já gravei pro canal, já ensinei receita pra vocês. O gosto na boca, literalmente agora, daquele vinho quente com a canela, o gostinho da fruta. O mozinho não sabe porque ele nunca tomou vinho quente. Eu falei pra ele, geralmente a gente põe, né, no vinho quente maçã, põe morango, põe canela em pau, cravo. Aí o gosto agora ficou parecendo vinho, tá, vinho quente. Esquisito. Vamos agora, gente, simbora. Descemos do carro. Ah, gente, esse açaí que a gente vê, tem esses prédios aqui. Onde é que é aqui? Jardim o quê? Avenida das Américas. Avenida das Américas? 900.
Um pouquinho pra avançar lá dentro, né? Mas pra chegar perto dos produtos. Tchau, peraí, mozinho. Peguei uma vassoura que a de casa tá um horror. 15 e quanto? Deixa eu ver o saco de lixo aqui, peraí. Vou lá pro arroz, gente, mas deixa eu pegar o saco de lixo. Vou pegar esse aqui, falei pra ele que vai levar o de 50, levar o de 30. Às vezes a gente quer jogar só alguma coisa e gasta um de 50. Aí vem com 100 unidades, é isso? Olha lá, 80 mais 20, 100 sacos. 17, 80. Levar o arroz, gente, eu vou pegar dois. Tô lá em casa, zero. Levar dois carioca, gente. Aí eles colocam aqui, açaí creda, esse é do cartão deles, né? Varejo, 8,19. Pegando farinha, 13,29. Pegar três. Tem duas ali, pegar mais uma. Pegar açúcar, gente, pro Gay 5. O preço do União tá dos outros ali, então. Vou levar da União mesmo. Gente, vamos pegar uma caixa de leite, tá 4,99. Não, com 12, ó, 4,89. Pegar um sal desse do Lebre. Tá 1,79. Gente, eu sempre chacoalho assim, aí vocês lembram, né? A última vez o fubá, né? Vamos ver o vinagre aqui, peraí. Gente, eu queria o vinagre da Castela, mas eu não acho nos atacadão. Então eu vou pegar esse aqui, ó. Galo de Barcelos, vinagre de álcool. Tá 3,29. Vou levar o meu queridinho. Tá 8,19. Esse papel toalha, gente, levando 3, que aí sai 4,15. Eu vim aquela vez aqui, gente, que eu falei que ia vir aqui pra pegar esse prato, eu não voltei, né? Agora eu voltei. Tá 17,70. Gente, dessa vez eu não vou levar o Omo, que é aquele ali. Eu vou levar o brilhante mesmo. De 5, nossa, tá pesado. De 5 litros. Tá 39,90. Agora eu vou vir, gente, um amaciante. Agora vai vir a briga. Gente, eu vou pegar um desse pro quintal. Vou levar o meu favorito. Vocês lembram quando eu mostrei no Instagram? Quando eu mostrei no Instagram, muita gente falou que usava dele, que também gosta. Então eu vou levar três, que aí sai R$13,90. Vamos ver. Eu vou pegar três desinfetantes, que vai sair R$5,69 desse daqui. Cria do branquinho, mas não tem três, só vai ter dois, tá? Se você levar dois, aí vai sair assim. Se você leva três, tá vendo? Vou pegar solão. Ah, lá tem que eu guardei. 1,59. Vou levar uma dessa. Sai 7,90. Eu gosto muito, gente, porque não risca, tá vendo? Limpa sem riscar. Vem três. Aqui. Gente, eu vou pegar desse. De hortelã. 1,99. Gente, eu vou pegar o limpol. Vou pegar 6, tá? Aí vai sair 2,29. Vou pegar um álcool, tá 7,19. Eu não fico sem álcool em casa. Eu vou pegar um papel de neve. Eu vou pegar o mais baratinho, porque o Marlon, quando faz arte, ou limpa ele, a gente pega um outro pra pegar no quintal. Vou pegar um mais em conta. Quanto tá? É, só pra poder pegar. Ah, o Deluxe tá 9,99. Ah, tá bom. E pegar um daquele ali de 8,49. Vou levar dois desse. Opa! Eu vou levar dois desse. Vou levar um desse aqui, ó. Que é o que o mozinho usa. Que vem um pacote. Vou pegar dessa, gente, três. Aí sai 3,39. Gente, vou levar um desse. Com abas. Porque esse aqui não compensa. Pera aí, 8,16. É. Então vou levar um desse que sai 12,20. Vou levar, gente, 4, porque eu tô sem nenhum. Eu vou ter que fazer coisa com receita, então vai usar óleo. Então eu vou usar 4. Pomarola, gente, tá 2,29. Então eu vou levar 5. Aquele que eu gosto desse de cebola e alho, lembra? Então eu vou levar um desse daqui mesmo. 12,90. Eu vou pegar extrato, que eu não fico sem. Eu vou pegar 3, que aí sai 6,39. Vou pegar uma dessa Helmut, que vem duas, tá 19,40. Como aumentou a maionese, né, gente? Juro que eu gosto dessa. Eu já comi da Hammer, da Heinz, mas é isso. Vou pegar um desse, gente. Ai, isso aqui tá melecado.
Ih, eu peguei um desse aqui. Acredite, o mozinho gosta dessas coisas bem. Ó, R$8,90. Mas você pegou esse aqui, ó. Da Cepira é melhor que esse? Esse da Cepira é melhor que esse. É pouca coisa de diferença, ó. R$8,90. Gente, eu vou pegar da... Hã? Esse aqui é R$3,79. Esse aqui é 3 unidades, R$3,29. Levada para mesa, 3, saiu 2,59. Eu gosto, gente, só põe torta ou macarrão, né? Vou trocar o milho, em vez de levar aquele da predileta, eu vou levar da Fujine. Tá 2,79, eu vou levar 3 da Fujine. Pegar um desse, gente, só pra, né, fazer as coisas em casa, ter 5 e pouco. Leva minha mostarda. Essa aqui é da Cepera. Vai pegar de trás, né? R$7,90. Vou pegar 3 latas de sardinha, gente. Tá R$3,99. É macarrão, as coisas. Café, gente. Vou levar 2, tá R$14,29. Gente, 2 não, vou levar 3, que ali em casa não tem. Então já vai um pro pote e 2 que fica lá. Que alguém aqui toma café, né, mozinho? É, só eu, né? Nós nem gostamos de café, né, mozinho? É, eu tomo sozinho. Sozinho? Uhum. Eu nem faço na máquina. Não, só tomo na garrafa. Ó, fazer igual o teu, ó. Vai que cola. Deixa eu ver aqui. Levar milho de pipoca. Acredita, gente, o mozinho não gosta de milho de pipoca? Vocês gostam de pipoca? Deixa eu ver a validade. Ó, 11 do 12 de 2024, tá? R$4,39. Essa é aquela premium. Eu vou levar uma dessa, gente, pra fazer receitinha. Fazer o negócio que eu fazia sempre em casa pro mozinho experimentar. Eu não sei se eu levo uma dessa ou duas daqui, ó. Acho que vou levar uma dessa mesmo, vou deixar na geladeira. Pegar um fubá, gente, de 1 quilo, tá R$2,99. Você queria me dar banho? Só pra mim ter certeza. Fui comprar esse flocão lá no mercado, eu fiz um de caneca no micro-ondas. Já vai ter essa receita aí, né, mozinho? Que delícia. Deixa eu fazer de novo, uma delícia. Vamos lá agora. Peguei as 6 cremes de leite, gente. Eu vou usar para receitinha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí sai por R$2,79. Vou pegar um Nescau. Nossa, a lata deles mudou, vocês viram que diferente? Isso aqui tá enferrujada, pera aí. Vou pegar o leite condensado da Italac, tá R$3,99. Pegar 3. O moço, ó, pra quem gosta e quer usar também, ó, R$7,98 aqui no açaí. Gente, eu vou pegar um leitinho, ó, esse aqui, gente, é instantâneo, tá vendo? Ele é composto lácteo, tá? Integral, tá R$18,49. Vou pegar um pra receitinha, alguma coisa. Vou pegar uma aveia, dessa daqui mesmo. Agora não sei, acho que vou levar flocos com os filhos. R$4,99. Vou pegar esses biscoitinhos, gente. O Milo toma de café da manhã. Né, amor? Milo. Pegar 6 desses. Gente, pensa numa bolacha maravilhosa. Essa da Sol, água e sal. Eu vou levar 3, ó. Sai R$5,79. Vou pegar 2 pacotes de filé de peito da Sadia, tá R$15,90. Pegar 3, gente. Sobrecoxa, que vai sair R$10,90, é isso? É isso, da Sadia. Pegar 3 sobrecoxas, gente, pra sair na promoção, tá? De R$10,90. Pegar 3 frango é coxa, aí sai R$9,90, tá? Aí é coxa mesmo. A Seara tá o filé de tilápia, que é R$26,90. Aí eu vou pegar 2. Pegar, gente, um pacotinho desse da linguiça. Eu tô sem nenhuma lá em casa. Eu gosto de pôr às vezes no feijão. Vou até fazer fritinha com cebola, eu gosto. Ó, pegar um. Pegar um bacon. Ah, gente, eu peguei um frango aqui, ó. Que é 23,90, ó. Vou experimentar. Gente, eu vou pegar essa margarina aqui, ó. Que é uma delícia, cebola e alho. Eu vou levar 2 dessa que é pra casa, que a gente gosta, tá? Pegar um requeijão desse. 2 bandejas dessa, ó, 20 unidades, tá R$11,98. Agora, gente, aqui nas verduras,
Eu vou deixar pra mostrar em casa, porque daqui a gente vai pro caixa, então. Aqui é mais difícil de eu ficar pegando o celular, tá bom? Gente, estamos no carro. Meu Deus do céu. Agora a gente vai pra casa. Aí eu vou chegando lá, eu vou mostrar as coisas que eu não mostrei aqui no vídeo pra vocês, que foi de legumes, né? Depois eu esqueci que eu tinha que pegar o algodão do Milo. Que eu peguei o algodão do Milo, pra limpar o dodói dele. O que mais a gente pegou? Macarrão, né? Que eu tinha esquecido. O requeijão eu peguei. Eu não sei se eu mostrei o requeijão. Aí nós chegamos em casa, eu mostro pra vocês. Já tá de noite, gente. Vamos pegar a linha amarela. Agora não sei se a gente vai pegar trânsito ou não, mas enfim. Secret star in your heart is a but if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk. Chegamos em casa e já tava esquecendo. Eu peguei cebola, batata, aquelas pequenininhas. Um pouco de cenoura. Peguei duas cebolas roxas pra salada. Aqui tem limão, tomate. Peguei essa maçãzinha que tava na promoção. Um repolho, tá ali, ó. Então, um pedacinho que já tinha. Um repolho que tá ali, ó. Pimentão, pra gente poder fazer nosso peixinho. Aí aqui tem a cebolinha, o alho. Peguei os pão de forma, que eu acho que eu não mostrei. Esse aqui é o que tava lá na prateleira aqui de casa. Os ovos, né? Ó. Aqui no chão tem a banana. Ó, a banana. E foi isso. O algodão do Milo,